E aí, você ronca? Seu marido ronca? Sua esposa ronca? Você está tendo muita dificuldade para dormir e conviver em sociedade? Eu sou o Dr. Roberto Beck, médico otorrino da Care Club, e hoje você vai aprender tudo sobre ronco. Quando você pensa em ronco, você está pensando principalmente em fatores obstrutivos da via respiratória que podem estar desencadeando essa alteração. É muito importante que você tenha um diagnóstico e a partir do diagnóstico, principalmente da causa do ronco, a gente pode fazer um tratamento mais adequado e que possa ajudar realmente no tratamento do ronco.